Olá pessoal, bem-vindos ao Master Tuts. Eu sou o Henrique Barros, arquiteto instrutor dos cursos Master Tuts, e nesta videoaula iremos aprender a criar um piso cerâmico utilizando apenas o SketchUp. Essa opção é uma opção para criar um piso genérico, onde você não vai usar nenhuma textura. Você simplesmente vai criar com o próprio SketchUp um piso para poder aplicar no seu projeto. Eu vou selecionar aqui o SketchUp para a gente poder começar. E eu já tenho uma cena aqui onde eu criei uma imagem com objetos e também renderizei essa imagem para poder ver o resultado da minha iluminação. Agora a gente vai criar o piso para poder aplicar nesse plano aqui. Eu vou fechar aqui essa imagem, vou até aqui a opção zoom centralizado para poder exibir aqui a parte externa. E agora eu vou criar aqui o plano para representar o meu piso. Você vai fazer o piso do tamanho que você preferir. O meu aqui eu vou fazer ele com 60 centímetros. Então, olha, vírgula 6, ponto, vírgula, vírgula 6. Então, vou ter um piso 60 por 60. Logo em seguida, eu vou clicar na letra F para poder fazer o offset no SketchUp. Jogando essa linha aqui, olha, para fora com a distância de vírgula 001. Apenas 1 milímetro. Eu estou trabalhando aqui na unidade em metros, tá bom? Então, quando você configurar essa opção aqui de 1 milímetro, é porque você já sabe que a textura no SketchUp ela vai ser repetida no plano, né? Então, quando ele juntar uma imagem com a outra, ele vai gerar os 2 milímetros que eu vou utilizar para o meu rejunte. Com essas duas faces selecionadas, você vai clicar com o botão direito do mouse e inverter a face, mantendo ele sempre na cor branca, tá certo? Agora vamos criar aqui o nosso piso. O que nós vamos fazer é o seguinte: você vai transformar esse objeto 2D em uma imagem. Isso é bem legal, tá certo? Vou clicar aqui na letra B para poder criar a cor do meu piso. Você vai até a opção de cores e você pode selecionar para o seu piso a cor que você quiser, tá certo? Eu vou selecionar aqui uma cor, tá certo? Essa tonalidade aqui, vou aplicar no meu piso. Então vou até a opção editar e vou escolher a opção HSB para poder mudar a saturação dele. Eu quero deixar ele um pouco menos saturado, então vou reduzir aqui, olha, para deixar o meu piso com outra tonalidade. Voltando à opção selecionar, você agora vai escolher a cor para o seu rejunte. Então eu recomendo que você escolha uma tonalidade um pouco mais voltada aqui para um cinza mais escuro. Evite usar a cor branco porque senão ele não vai aparecer aí no seu projeto, tá ok? Então eu tenho aqui, olha, meu piso, tá certo? Já aplicado aqui a cor e também aplicado a cor para o rejunte, tá legal? Então eu tenho essas duas configurações aí. Agora a gente vai transformar esse objeto numa imagem 2D. Você vai clicar com o botão direito sobre a face e primeiramente você vai converter essa face dele maior para uma opção de textura única. O que você vai transformar aqui é a cor em uma textura. Eu vou clicar na opção converter e em seguida você define o tamanho dessa imagem, tá certo? A resolução que você quer. Eu vou clicar em criar. Esse tamanho de 1000 já está bom. E agora eu já tenho essa imagem aqui como textura. O que nós vamos fazer agora é selecionar todo o piso, clicar com o botão direito do mouse e escolher a opção combinar texturas. Ele vai fazer com que a minha imagem seja combinada com o rejunte. Então vou clicar aqui, olha, e em seguida clicar em apagar as linhas internas, né? Então vou clicar em sim, olha lá, o resultado que a gente conseguiu foi esse daqui, olha só que legal. Agora nós temos um piso pronto, onde eu tenho o meu piso e o rejunte. Vamos aplicar ele na cena para ver o resultado? Vou selecionar aqui com conta-gotas, vou clicar sobre esse piso para poder carregar ele aqui, olha. E vou dar o nome para ele de porcelanato. Ok. Voltando à nossa cena aqui, para poder ver a parte interna, né, da minha residência, eu vou selecionar aqui o piso. Vou clicar aqui na minha textura e aplicar agora ao meu objeto. Olha só que legal. Rapidamente você cria sua própria textura, sem precisar usar nenhum recurso adicional. Eu vou clicar com o botão direito do mouse, escolher a opção textura e depois posição. Dessa forma eu vou poder alinhar minha textura ao ponto no objeto.
fazendo com que eu tenha a minha paginação de uma forma correta. Ok? Clique novamente com o botão direito. Concluído. Agora já temos nossa textura aplicada aqui ao nosso piso. Eu vou voltar aqui na minha vista principal e renderizar essa imagem para poder ver. E vou colocar ele aqui nessa posição, olha. E renderizar para poder ver o resultado. Vou atualizar minha cena e renderizar. Olha só, terminar o render, muito legal aqui o nosso piso, ele já está prontinho. Agora a gente precisa criar as configurações para esse material utilizando o editor de materiais do V-Ray. Então, pessoal, essa aqui foi uma dica super rápida de como você criar um piso no SketchUp de uma maneira muito prática, usando apenas os conhecimentos que você tem do SketchUp. Na próxima aula estaremos fazendo esse piso utilizando o V-Ray para poder criar todo o seu material de qualidade. Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscrevam no nosso canal para poder estar recebendo todos os vídeos sempre em primeira mão. Também não deixe de curtir a nossa fanpage lá no Facebook para você poder sempre ter novidades. Até a próxima e valeu!